Bom, então, tô aqui fora, onde eu faço slimes, e hoje eu vou mostrar pra vocês o meu cantinho de slimes. Aqui nessa caixa preta tem as minhas slimes. Essas duas slimes aqui, gente, eu não vendo slimes, mas essas duas slimes aqui, ó, essa e essa, estão pra vender no aniversário do Monte Castelo, junto com a Malu Slimes, tá, gente? Eu vou vender junto com a Malu Slimes. Essa daqui é uma slime minha, que tá dentro dessa caixa preta, né? Como eu mostrei pra vocês, também na caixa preta. Então, na caixa preta, é só as minhas slimes, que eu, quando eu vou fazendo slimes, eu vou colocar tudo aqui. Não ligue pelo barulho de fundo, tá? Aqui nessa caixa da moleca tem uma cola branca, um ativador, uma colherzinha pra misturar slime, né? Essa colherzinha pra colocar o bórax, esses dois corantes, e dentro dessa caixa da moleca tem glitters, glitter rosa e glitter dourado, e a massa de EVA. E como eu não posso fazer exame aqui fora, por isso tá tudo aqui fora, né, gente? Meio óbvio isso. Então esse vídeo vai ser bem curtinho, só pra mostrar pra vocês o meu cantinho de slimes. O meu cantinho de slimes era aqui, ó. Aqui que era o cantinho de slimes, mas agora tá bem desarrumado, porque agora não é mais aqui meu cantinho de slimes. Aqui tem uma slime bem velha, que, juro, tá muito fedida, porque tá mofada, mas eu vou jogar fora. Isso daqui era uma garrafinha onde eu guardava meu bórax, só que eu era muito bórax, então por isso acabou muito rápido meu bórax. Aqui que ficava, nessa caixa aqui, que ficava todo o meu material de fazer exame. Agora tem um aspirador de pó aqui, mas tudo bem, né, gente? Mas então, era aqui que ficava o meu cantinho de slimes, era tudo aqui. Aí eram duas caixas, porque eu tinha muita coisa pra fazer slime. E ficava tudo lá, onde é o cantinho agora. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem. Lá que ficava. Lá que ficava. Mas às vezes também eu fazia lá fora, aqui no terreiro. Mas, no caso agora, meu cantinho de slimes é aqui. Mas eu preciso melhorar o cantinho de slimes, né? Porque... Mas, né, por enquanto eu tenho pouca coisa de fazer slime, então por enquanto vai ser esse cantinho aqui mesmo, né, gente? Foi um vídeo sem mostrar meu rosto, porque foi um vídeo desnecessário, porque eu estava sem vídeo pra gravar. Desculpem pela inatividade aqui no YouTube, porque não tava gravando vídeo, então muita gente achou que eu sumi do YouTube, mas não, eu não sumi do YouTube não, tá, gente? Tô de volta no YouTube e é isso. Se inscreve no canal, deixa like aí, ativa o sininho das notificações e tchau, tchau. Beijo.